Muitos dizem acreditar em Deus, porém vivem como se ele não existisse. Levam uma vida vazia, fria e tediosa. Há também muitas pessoas sinceras que nunca ouviram falar do grande amor de Jesus. Nestes dias cheios de confusão, em meio ao caos do mundo, onde cada dia o mal se espalha e o coração do homem se esfria, temos uma esperança. Deus é misterioso, eterno, invisível e único. O seu amor é imensurável. Ele quer que sejamos felizes, mesmo nos momentos mais desafiadores. Todos temos uma razão para permanecer firmes quando olhamos para o alto e nos conectamos com o Criador. A cada dia, Deus quer se comunicar comigo e com você através da oração. Ao atender o chamado para essa intimidade com o dono do universo, não há dúvidas de que seu relacionamento com ele será inabalável. A oração é o abrir do coração a Deus como a um amigo. Essa é a maneira infalível de se manter conectado com o Altíssimo. Jesus disse: permaneceis em mim e eu permanecerei em vós. É hora de despertar. Jesus está voltando. Ele nos convida a manter um relacionamento permanente com ele e falar de seu amor aos outros. Está disposto a ver sua vida bem melhor daqui para frente? Bem-vindo à jornada mais linda de sua história. Conectados. Olá, bom dia, meus queridos amigos, bom dia, minhas queridas amigas, irmãos em Cristo Jesus, sejam bem-vindos a mais uma jornada do projeto Conectados em Cristo Jesus. Parabéns para você que acordou agora cedo, você é um herói, um corajoso e uma pessoa desejosa de querer se aproximar mais de Deus. Nesses dias em que nós estamos vivendo, não há nada melhor do que buscar a presença do nosso Senhor Jesus logo cedinho, na madrugada. Se conectar com aquele que sabe resolver os nossos problemas. Então, meu bom dia a você. Já estamos com mais de 300 pessoas, 400 pessoas entrando aí no nosso YouTube. Seja bem-vindo. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Eu queria relembrar você que está entrando, você que está assistindo esta live, que esse momento é o momento da gente se aproximar do nosso Criador. É o momento da gente orar, é o momento da gente clamar. Então, se você tiver um pedido de oração, já vai colocando na tela aí, clamando ao Senhor. Nós vamos orar por esses pedidos. Eu quero dizer para vocês que todos os pedidos que são mencionados na nossa rede social, tanto no WhatsApp quanto nos YouTubes, nós estamos enviando para mais de 70 pastores todos os dias. E os 70 pastores estão orando por você. Então, escreva o seu pedido. Não importa qual seja o seu problema, clame ao Senhor. Eu quero também falar aqui do que nós estaremos enviando um formulário do Google que tem ali onde você pode baixar e escrever o seu pedido específico.
E ali também tem um espaço para você colocar a sua decisão. Se você aceita que Jesus vai voltar e se você quer ser batizado. Nós estamos pensando aqui no final desses 21 dias fazer um grande batismo online. Imagina você aí online, já que nós não estamos podendo encontrar tão presencialmente. Nesse momento aí, em cada distrito, a gente ter pelo menos um batismo, uma pessoa se batizando, todo mundo ao vivo. Ó, pensa aí, vamos sonhar juntos, se for da vontade de Deus. Eu quero também motivar você a pegar o link da carta, a carta de Deus, e você enviar para pelo menos uns 5 amigos que ainda não conhecem a Jesus, que você gostaria que eles conhecessem. Hoje, o assunto é sobre a volta de Jesus. Então, não perca a oportunidade. Esse assunto mexe com o coração, esse assunto realmente vai mexer comigo. Vai mexer com você. Então, manda esse link para um amigo, para que ele realmente possa também encontrar. Eu quero encontrar Jesus Cristo. Eu quero também, nesse momento, saudar o meu amigo, pastor Jair, que já está ali. Eu quero que ele apareça na tela aí. Dá só um tchauzinho. Seja bem-vindo, pastor Jair Miranda. Daqui a pouco nós vamos te apresentar melhor. Também está conosco o cantor, que é um cara que eu gosto muito e a igreja gosta muito dele, Nadson Portugal. Só dá uma luzinha, Nadson, daqui a pouco você vai falar e cantar e louvar o nome do Senhor. Está conosco o pastor da região de Sobradinho, da igreja de Sobradinho. E ele está representando a região de Sobradinho, é o pastor Sandro, vai estar participando desse momento de oração. E quem mais que... João Marcelo já está por aí, parece que... Pastor Jomerson, se não está o pastor Jomerson, vai entrar aqui nesse momento. Pastor Leônidas, dá só um tchauzinho, pastor Leônidas, e obrigado aí pela sua presença todos os dias, seu engajamento aí no projeto Conectados. E vamos louvar, né? Vamos louvar o nome de Deus, pessoal, vamos louvar. Tem uma música nova hoje que a gente vai colocar, uma música que foi feita especialmente para a jornada, pastor Jair. Uma música que foi feita especialmente para a jornada. É uma música linda, assim, vou orar. É um momento de oração. Então, o pastor Leandro, daqui a pouco, vai dirigir esse momento. E vamos colocar essa música aí, para ver se nós podemos cantar hoje. É uma música nova, escrita por Juliana Pinheiro. Certeza que Deus cuida de mim. Reconheço que sou tão pequeno sem ti. Quero em tua presença estar. Por isso vou orar, conversar com meu Deus e falar tanta coisa. Quero ouvir tua voz. Confiar nos meus dias.
me falando com amor. Preciso me entregar, confiar os meus dias em tuas mãos. Quero sempre estar em teus braços, meu Senhor. Olá, bom dia você que nos acompanha, sejam bem-vindos. Este é o momento de nos conectarmos com Deus através da oração, da intercessão, e hoje estaremos orando de maneira especial pelas pessoas com câncer, já que estamos em outubro, né, o mês que configura aí o câncer de mama. Nós vamos estar orando por todas as pessoas que estão com câncer, pelas pessoas que estão com Covid-19, por todas as pessoas que estão enfermas. Nossos pedidos já vão aparecer na tela. Nós vamos estar intercedendo por muitas pessoas, nós vamos estar orando, clamando a Deus por um milagre. Sabe, quando o povo de Deus ora, quando o povo de Deus se une em oração, os céus se movem. Neste momento, nós vamos orar, nós vamos clamar e nós vamos pedir a Deus por os pedidos. Talvez você tenha alguém enfermo, talvez você conheça alguém, alguém da sua família está com câncer. Então, o pedido da nossa irmã Eliane Ser de Ribeiro. Bom dia, meus irmãos. Peço oração por minha família e familiares, mas uma oração especial por minha mãezinha, que é idosa e está passando por problemas de saúde da idade. Vamos orar pela Eliane, tá bom, Eliane? Vamos clamar a Deus, vamos pedir. Outro pedido é da Regina Paula, por Lion Daniel, de 7 meses, e por exames que vai fazer, que seja tudo bem. Com toda certeza, Deus já está no comando. Um outro pedido da Alice Oliveira. Ore também pela saúde da minha Wilma, para que ela continue fazendo sua parte no evangelismo, ali na Chácara Anhanguera, em Valparaíso de Goiás. Um abraço para vocês da Chácara Anhanguera. Com toda certeza estaremos orando. Ruth Vieira. Ore, por favor, por minha família, e hoje em especial pela Janete, por libertar do vício de fumar e voltar aos braços de Jesus. Muito obrigado por seus pedidos de oração. Obrigado por estar conectado conosco. Olha só, a meta digital, Augusto Lago. Peço oração por minha família, de maneira especial, pelo retorno da minha filha Daniele. Decisão ao lado de Cristo Jesus e seu esposo Divaldo. Que Deus os abençoe, que Deus os acompanhe. É maravilhoso escutar isso. E eu quero convidar um pastor muito especial, meu amigo, Pastor Sandro, do distrito de Sobradinho, para orar a Deus, para interceder por nós neste momento. Pastor Sandro, ore por nós neste momento. Bom dia a todos. Nós vamos, então, nesse momento, pedir a você, é um momento especial. Hoje é um momento muito interessante, porque nós vamos orar pelos enfermos, aí pelo Outubro Rosa, pelas mulheres que passam por esse problema, e também
por outras enfermidades. Vamos ficar de joelhos, então, nesse momento, você na sua casa, onde você estiver. Vamos, então, nesse momento, nos colocar de joelhos. Nós, pastores, e no momento aqui da oração, iremos também colocar as mãos sobre você, aqui direcionado ao seu coração, à sua vida nesse momento de oração. Queríamos que você sentisse que todos juntos em oração, Deus irá agir de maneira espetacular nessa manhã. Vamos orar, então. Querido Deus, amado Pai, santificado e exaltado seja o teu nome nesta madrugada, onde o Espírito Santo age e fala por nós através da tua poderosa mão. Senhor Deus, nossa oração hoje é uma oração de fé. Nós temos irmãos da igreja, nós temos familiares, nós temos amigos que sofrem nesse momento, Senhor Deus, do câncer, de uma doença que aflige e que também, Senhor Deus, precisa da tua poderosa mão para a cura. E nós, Senhor Deus, também gostaríamos de incluir também os infectados pelo Covid nesta manhã. São pessoas que precisam, Senhor Deus, da cura. E nós, como pastores agora do Evangelho, levantamos as nossas mãos, Senhor Deus, direcionados a todos os que estão precisando nesse momento, Senhor Deus, de uma cura, de uma bênção especial nesta manhã. Eu intercedo pelos amigos da igreja, eu intercedo pelos irmãos da igreja, pelos familiares, pelos pastores, por suas famílias, Senhor Deus, que alguém que esteja, Senhor Deus, doente nesta manhã. Não através de nós, mas através do Espírito Santo, da tua mão curadora, que receba, Senhor Deus, agora a nossa oração. Oração pela libertação e cura de todos aqueles que estão nesse momento nos hospitais, que estão nas enfermarias, que estão nos leitos de dor, que estão em casa, Senhor Deus, sendo medicados. Que os medicamentos sejam usados, Senhor Deus, por ti, para trazer alívio ao sofrimento de todas as almas. Amém. Nós, como pastores, intercedemos e colocamos todos agora em tuas mãos, diante do teu santuário, em nome de Jesus. Amém. Amém. Glória a Deus. Que Deus abençoe a todos. Obrigado, pastor Sandro, pela linda oração. Eu me sinto muito bem agora após essa oração. Imagino que você também que está aí participando também esteja se sentindo. Que oração poderosa. A Bíblia diz que quando você ora, se muito pode a oração de um justo, com muita eficácia. Ora para que os doentes sejam restaurados. Eu creio na cura, na sua cura nessa manhã. Nesse momento eu quero falar de um desafio, quero promover aqui um programa que está acontecendo chamado Impacto Esperança. Todos os anos acontece, a Igreja Adventista, todos os anos vai para as ruas distribuir o livro chamado A Esperança, a nossa Esperança, e esse ano é A Maior Esperança. Eu tenho certeza que você não vai querer ficar de fora. Eu quero que você veja esse vídeo que vai ser postado, para que você entenda que você faz parte, e do seu jeito. Dia 31 de outubro é o dia do Impacto Esperança. E eu quero convidar todos vocês conectados em Cristo para levar outros a estarem conectados também. O Impacto Esperança já começou. O que você está fazendo para impactar a vida das pessoas ao seu redor? Com a sua igreja, encontre uma forma criativa de distribuir os livros. Tire fotos e participe! E para te incentivar ainda mais, vamos escolher a melhor foto e o modo mais criativo de entrega. Acesse o link que aparece na sua tela e saiba como a sua igreja pode participar. Que você seja, mais uma vez, instrumento para que pessoas conheçam o verdadeiro amor de Deus. Impacto Esperança 2020. Envolva-se! Entregue do seu jeito. Pois bem, amigos, o desafio de hoje é o seguinte. Nós temos aqui o Dr. Ricardo Vargas, que vai estar falando para nós sobre o jejum de Daniel. É
É com você, doutor Ricardo Vargas, hoje, viu? Que Deus te abençoe. Obrigado, pastor. Obrigado pela oportunidade, mais uma vez, de estar aqui no Conectados. É isso mesmo, Conectados com Deus. O assunto de hoje é mexa-se, isso. Mexa-se, porque nós vamos falar sobre atividade física. Mas eu quero destacar algo interessante para você. Quando nós falamos a palavra movimento, nós conhecemos essa palavra como cinésio, kinésio. Isso é movimento. Então, um estudo que avalia e analisa o nosso movimento chama cinesiologia. Mas, infelizmente, nós precisaríamos ter uma nova ciência sendo criada. Sabe qual? A sedentarismologia. É. Infelizmente, as pessoas não estão se movimentando. Estatística do Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o IBGE, mostra que 70% da população brasileira é sedentária. O que quer dizer a palavra sedentarismo? Sedentarismo, ele é definido como sendo uma pessoa que não gasta 2.200 calorias durante uma semana inteira em atividades do cotidiano. Lavar a roupa, não é colocar a roupa na máquina para lavar, porque quando a gente lava a roupa, a gente gasta calorias. Quando a gente coloca a máquina para lavar a roupa, nós gastamos quilowatts, né, e pagamos no final do mês a energia. Então veja, lavar a roupa, varrer a casa, lavar o carro, passear com o cachorro, atividades do cotidiano. Se nós gastássemos 2.200 calorias nessas atividades, isso já nos tiraria do sedentarismo, ainda não nos transformaria em pessoas ativas, mas já não seríamos mais sedentários. Mas é importante nós avaliarmos esse aspecto, porque dentro do jejum de Daniel que nós estamos propondo para vocês, aonde levamos em consideração vários aspectos do estilo de vida, a atividade física é algo muito importante. Se nós queremos realmente ter uma mente clara, se queremos ter a possibilidade de estabelecer uma conexão com Deus de maneira íntima, é necessário termos um cérebro que funciona bem. Já falei a respeito do oxigênio para vocês, né? Já falei também a respeito de gasto calórico que o nosso cérebro tem, do quanto que o nosso cérebro é formado por água, da importância do sono para o nosso cérebro. Mas hoje eu quero mostrar que a atividade física tem um papel muito relevante no funcionamento cerebral. A circulação sanguínea é através dela que nós conseguimos levar os nutrientes, levar o oxigênio, levar água e fazer a retirada de toxinas do nosso cérebro. Então é fundamental nós levarmos em consideração todos esses aspectos para que a gente realmente tenha a possibilidade de oferecer todos os nutrientes que o nosso cérebro precisa e a retirada das toxinas que ele produz. Para a melhora do sangue, é fundamental fazer atividade física. Eu não sei se você sabe, mas nós temos um coração que bate no peito. E temos também um coração que bate nas pernas. Como assim? Isso, a nossa panturrilha. A panturrilha, ou a famosa batata da perna, é chamada de segundo coração. Nossa, nunca tinha ouvido falar sobre isso. Pois é, nossa panturrilha é o segundo coração. É ela que favorece o retorno sanguíneo do sangue que vai para os membros inferiores. Quando, por exemplo, nós não fazemos atividade física, nós diminuímos a quantidade de músculo que fica em volta do vaso sanguíneo e aí nós não temos esse processo de pressionar o vaso sanguíneo por causa do tônus da musculatura, o que dificulta o retorno do sangue, gerando muitas vezes edema, uma piora na circulação sanguínea e, obviamente, uma má oxigenação e nutrição das células. Quero lhe desafiar, no dia de hoje, a montar um planejamento de caminhadas. Isso. Comece caminhando, se você é uma pessoa sedentária, se você é uma pessoa que não tem feito atividade física, inicie o trabalho físico com a caminhada. Mas não caminhe no mesmo ritmo, faça o seguinte, 2 minutos de caminhada normal, 1 minuto de caminhada acelerada. O desafio hoje é você ir 2 minutos no seu ritmo, 1 minuto acelerando, por pelo menos 15 minutos, 2 vezes ao dia. 2 vezes ao dia, isso, porque nem todo mundo tem condições de fazer meia hora de caminhada seguida, não consegue. Então, divida em 2 sessões de 15 minutos. Um bom dia para todos vocês, um abraço, tchau, tchau.
Olá, irmãos, uma vez mais bom dia a todos que nos acompanham, a todos que estão conectados. Chegou o momento dos nossos brindes, nosso sorteio. E nós tivemos ontem até as 22 horas várias pessoas cumprindo os requisitos. Mas, pelo sorteio, nós tivemos aqui, Pastor Tony, duas sortudas. As mulheres vão dominar o mundo. Ô, Leandro, você que é o homem dos brindes aí, Leandro, você que é o homem dos presentes, quem é que ganhou o presente? Quem são essas duas pessoas especiais? A Bíblia, a nossa Bíblia de luxo, saiu para a nossa irmã Maria Dias. A irmã Maria Dias. E a nossa meditação do ano que vem saiu para Ademarci Santarém. Ademarci Santarém. Essas duas sortudas. E se você quer concorrer ao brinde de amanhã, se você quer concorrer, é muito fácil. Nos siga na página do Facebook Adventistas Brasília, curta a nossa página, marque 4 pessoas e compartilhe o vídeo promocional do dia. É muito simples. Nós estamos mandando no chat do YouTube e nos grupos de WhatsApp todos os requisitos para que você também possa participar para o sorteio do dia de amanhã. Até amanhã e curta a nossa página. E tem Leandro, uma pessoa que ganhou o prêmio de ontem, que vai falar para nós agora aí, né? Coloca ela aí na tela, amigo Juan. Olá, meu nome é Rogério, eu sou aqui do Sol Nascente 3x3, fico em Brasília. E estou aqui para dizer que estou conectada todos os dias. Está sendo uma bênção conectados na minha vida, na vida da minha família. Esse programa, cada tema que vem falando, vem de encontro com o que eu preciso, ao que minha família precisa. E uma das bênçãos é que eu fui contemplada hoje com a Bíblia. Fiquei muito feliz quando vi meu nome saindo. E vejo a luz de Deus, porque não é fácil acordar nesse horário. Mas todos os dias Deus me dá forças para mim, para minha família, para a gente estar conectados. E não conectados só com as pessoas que estão ali também, mas conectados com Deus. Só tenho a agradecer. Muito obrigada. Amém. Que Deus seja louvado por esse programa Conectados, que Deus está usando pessoas especiais, os cantores, os pregadores, e usando você, amigo conectado, porque a bênção vem através da sua conexão com Deus, oração, a intercessão por amigos. Quando você tem aí 3, 4 amigos que você está intercedendo por eles, você esquece também dos seus problemas, sabia? Então interceda, tenha sempre alguém para você salvar, para você ajudar a salvar. E a gente ajuda orando, intercedendo, estudando a Bíblia com eles. Nós queremos ter um grande batismo no final desses 21 dias, onde vai ter uma colheita grande dos pequenos grupos. E no final dessa colheita, os anciãos estão autorizados a batizar as pessoas com quem eles trabalharam. Então vai ser uma grande bênção esse final desses 21 dias de oração e de jejum de Daniel. E cuida do seu jejum, cuida bem, viu? Se alimente bem, coma bastante frutas, esteja com sua imunidade boa. Bem, sem muitas palavras, o Nadson, apareça aí na tela, Nadson, para a gente ouvir a sua voz nessa manhã. Você que é um cantor baiano, gosto muito das suas músicas, por isso você foi convidado para participar do projeto Conectados, e obrigado por ter aceito, viu? Olá, meu querido pastor Tony, um privilégio estar com vocês, um privilégio revê-lo, ainda que à distância, e nosso desejo é que a graça e a paz de Deus alcance a todos os nossos irmãos, aonde quer que eles estejam. Amém, amém. Tem alguém orando, posso sentir. Tem alguém orando por mim.
fortes mãos vêm esconder de perigos que eu não posso ver. Creio, Senhor, eu creio sim em alguém orando por mim. Anjos me guardam, posso sentir. Se anjos velam por mim, mesmo sozinho em meio à escuridão, estou seguro sob tua proteção, pois creio, ó Pai. Eu creio sim, sei que anjos velam por mim. Só no mundo andava a vagar, procurando solução, caminhando em densas trevas, sem ter rumo ou direção. Alguém de joelhos com sua prece me animou a prosseguir. Senhor, eu te agradeço por quem tanto orou por mim. Tem alguém orando, posso sentir. Tem alguém orando por mim. Fortes mãos vêm me esconder de perigos que eu não posso ver. Creio, Senhor, eu creio sempre alguém orando por mim. Tem alguém orando por mim. Que música linda, Nadson. Essa é uma das minhas favoritas. Eu imagino que os amigos conectados também gostaram muito dessa melodia. Obrigado. Glória a Deus, querido. Fique aí que você vai cantar mais uma vez ainda, no final aqui. Pastor Jair, esse amigo, Pastor Jair, ele é um parceiro. Ele estreou para nós as Cartas de Deus lá em São Paulo. Ele, além das suas atividades todas que ele tem feito, como um pastor distrital, depois pastor departamental, ele tem cuidado do Ministério Social da Igreja. Mas hoje ele também cuida do Ministério Pessoal. E ele está lá na Associação Paulista Leste. Pastor Jair Miranda, muito obrigado por aceitar nosso convite e que o Senhor te use poderosamente aqui com os nossos amigos conectados. Que Deus seja contigo, Jair. Ok, obrigado, Pastor Tony. Primeiro, quero parabenizá-lo e toda a equipe por esse programa maravilhoso, Conectados, onde as pessoas estão sendo conectadas com o Senhor. Que coisa linda. Na madrugada, 4h59, um movimento acontecendo. Alguém pode dizer, mas pastor, por que não faz isso mais tarde um pouco? Quero só falar para vocês
que a Netflix lançou aí a série Lúcifer e é 4 da manhã. Estamos uma hora atrasada ainda, né? Mas vamos avançar. Deus está nos abençoando tremendamente. Parabéns a todos, a Plaque, por esse movimento lindo. E também a você que está aí agora em casa, assistindo, em qualquer lugar do Brasil, do mundo, se conecta com o Senhor. Você vai ser muito abençoado, além de estar vivenciando a poderosa experiência do jejum de Daniel. Que lindo ver isso acontecendo. Amigos, agora também estamos trabalhando com as cartas de Deus. O Senhor iluminou o pastor Tony a escrever essas cartas. Eu sei que você está enviando para seus amigos. Eles estão sendo abençoados. Se você está aí lendo as cartinhas, recebendo as cartinhas, por favor, aceita aí o convite de Jesus Cristo para a tua vida. Coloque-se em prática e deixa que a paz reine no teu coração. Mas eu queria agora meditar com você um pouquinho sobre o tema da carta de hoje. Eu voltarei. A volta de Cristo. Os discípulos estavam aflitos, estavam já exaustos de tanto sofrimento, de ver tanta desgraça no mundo, né? Ali na época. E eles perguntaram a Jesus: mas mestre, quando é que o Senhor vai voltar? Que sinais vai acontecer ou vão acontecer da tua volta? E Jesus, ele começa a abrir o véu do futuro para aqueles discípulos. Eu queria tentar agora, nesses momentos, com você, refletir um pouco sobre esses sinais. Ok? Podemos avançar? No livro de Mateus, capítulo 24, 6, 7, tem o âmago ali, tem a essência desses acontecimentos. Vamos ler, por favor, Mateus 24, versos 6 e 7. Eu estou com minha Bíblia aqui, pega a tua Bíblia também agora. Vamos ler a palavra do Senhor. Mateus 24, 6 e 7. Ouvireis falar de guerras e rumores de guerras, mas cuidado para não vos alarmardes. Tais coisas devem acontecer, mas ainda não é o fim. Levantar-se-á nação contra nação, reino contra reino. E haverá fomes, pestes e terremotos em vários lugares. Nós encontramos aqui, pelo menos, a grande, né, parte dos acontecimentos acontecendo, mas vários outros sinais o Senhor também citou. Eu queria agora iniciar com um sinal muito importante que aconteceu prevendo a volta de Cristo, que está em Mateus capítulo 24, verso 29. E diz assim: logo depois da aflição daqueles dias, o sol escurecerá, a lua não dará a sua luz, as estrelas cairão do firmamento e os corpos celestes serão abalados. Um dos grandes sinais que o Senhor trouxe para nós foi que o mundo celestial, sinais no céu, iriam acontecer. Em 1780, aconteceu uma coisa muito interessante aqui em nosso planeta. Quando finalizou a grande perseguição que a igreja teve durante 1260 anos, que começou no ano 538, depois de Cristo, foram 1260 anos de muito sofrimento, o sol escureceu no leste da América, ali nos Estados Unidos, mas ficou tão escuro que ao meio-dia teve que ligar lamparinas, porque não dava para se ver as pessoas, os animais. Você podia colocar uma folha de papel na frente aí dos seus olhos, você não conseguiria observar essa folha de tão escuro, de tão densas trevas que houve no mundo naquele período de tempo, pelo menos ali no leste americano. O sol escureceu. O texto diz que as estrelas também cairiam do céu. E olha, no ano de 1833, para ser mais preciso, no dia 13 de novembro, as estrelas caíram em formas de meteoritos. Foi um espetáculo natural tremendo. Sinais de que Jesus Cristo iria voltar. Amigos, diz Mateus 24, 32 até 33, sobre uma parábola que quando já os seus ramos se tornarem tenros e brotem assim as suas folhas, sabeis que está próximo o verão. Igualmente, quando você vir tudo isto acontecer, lembre-se, observe que está próximo às portas e Jesus está próximo também a voltar. E os homens iriam desmaiar de terror logo na abertura de tantas coisas tremendas que iriam acontecer no planeta Terra. Nós iríamos ter depois movimentos tremendos que iam trazer delírio, sofrimento para a nação.
a queda das estrelas e o sol escurecendo, abriu-se assim um movimento catastrófico de sinais que iriam visitar o mundo ali logo no início do século. Amigos, o Senhor está voltando. O texto diz que falsos profetas iriam vir sobre a terra, Mateus 24, verso 11. Muitos virão em meu nome dizendo, eu sou o Cristo. E olha, já no tempo de Jerusalém, aconteceu um movimento também falso. Observem, amigos, que Jesus falou que Jerusalém ia ser destruída e que haveria um sinal específico para que os discípulos fugissem de Jerusalém. No entanto, surgiram falsos profetas e diziam, olha, vamos para o deserto, vamos para as montanhas. E muitos foram em busca desses falsos profetas, mas se deram mal, porque não era o que Cristo havia falado. Antes de Cristo voltar, haverá outro sinal muito forte, que é a glutonaria, a intemperança. Antes do dilúvio, o mundo também se folgava em festas. Eles casavam-se, davam-se em casamento. Não estou falando que você é que não deve casar, não deve se ter momentos de alegria. Mas, amigos, quando isso se torna a prioridade e não o céu, fique preocupado. Hoje nós vemos pessoas que vivem apenas para essa vida, mas esquece que existe um céu. E aconteceu isso antes do dilúvio e também vai acontecer antes de Cristo voltar. Atos de violência. No dia de Noé, o mundo era mau. O mundo vivia em massacre um contra o outro. O vizinho contra o seu vizinho. E eu digo a vocês também que hoje tem muita violência no planeta Terra. Você pode observar que na tua cidade, no teu bairro, aconteceu um crime aí tremendo. Aconteceu, quem sabe, um ato de violência contra uma mulher, um feminicídio, violência contra crianças, adolescentes. Tudo isso são prenúncios que Cristo irá voltar. Deus está, através da sua palavra, dizendo, meu filho, preste atenção, eu estou voltando. Mas, amigos, e o que falar dos desastres naturais? Eu sei que você já presenciou, quem sabe, um acidente, ou já, quem sabe, perdeu um ente parente em acidente também de trânsito. Nós vemos que nos últimos anos, muitos acidentes com aviões acontecendo. Não faz muito tempo que aqui em São Paulo, em um aeroporto urbano, aqui bem no centro de São Paulo, o Fox da TAM, ao aterrissar, ele escorrega na pista, explode e mata centenas de pessoas. Agora há pouco, o avião da Chapecoense, com aquele time que ia para a decisão de uma grande Copa, né, aqui na América, que aconteceu, eles caíram ali na Colômbia e muitos morreram, alguns sobreviventes apenas, acidentes de avião. E o que falar também de acidentes no mar? Quantos navios já naufragaram? O Titanic é um exemplo disso aí para nós. E isso aí vai se tornar mais e mais frequente antes que Cristo volte. Mas, amigos, o texto diz também que nós iríamos ter epidemias, pragas, fomes. E o que falar da fome? A fome mata a cada 6 segundos uma pessoa no mundo. A cada 6 segundos, uma pessoa para de respirar porque não tem o que comer. Eu sei que você daqui a pouco terá o teu café da manhã, o teu de jejum, terá o teu almoço, o teu jantar. Mas hoje uma mãe vai acordar e ela vai procurar algo e não vai ter nada para dar para o seu filho. Não vai ter nenhuma banana, não vai ter leite. E isso é sinal que Cristo está voltando. E o que falar, meu amigo, das grandes epidemias? Está ali no texto de Mateus. As epidemias surgiram como um massacre para o ser humano. Desde o primeiro século, nós já temos notificação de grandes epidemias de varíola. Falar também da epidemia da dengue, da epidemia da gripe espanhola, da epidemia, quem sabe, do sarampo, da AIDS, do ebola na África, vários tipos de epidemias.
mas eu não posso deixar de falar da pandemia, a PAN, ou seja, do todo mundo sofrendo por uma epidemia, cidades inteiras sendo massacradas, comércio parou, milhares de pessoas morreram, o Brasil com mais de 150 mil mortos. O que é isso? Sinais de que Cristo vai voltar. Satanás criou as epidemias, ele estudou o ar, ele estudou as plantas, ele estudou os elementos terrestres, os laboratórios da natureza, e ele criou as epidemias para colher as vidas, as almas das pessoas que estão desprevenidas, e muita gente perdeu a vida por conta da Covid-19. Mas também muitas foram salvas pelo Senhor. O Senhor está preocupado com esse mundo, com cada um de nós. Precisamos observar o tempo, as estações e dizer, olha, Cristo está voltando. Ele diz, levanta-te, observa, seja sábio. Esses dias eu fiz um batismo de um senhor, fui na casa dele fazer as últimas perguntas, preencher a sua ficha batismal. E ele já tem seus 67 anos de idade, ele disse, pastor Jair, eu parei para pensar, eu vi quanta gente está morrendo com essa Covid-19, e eu notei que eu estava longe do Senhor, e eu pedi para estudar mais a Bíblia com alguns amigos, e eu quero me batizar, sabe por quê? Porque se eu morrer, eu quero morrer salvo. Ele leu o tempo, leu a estação, e observou que não podia ficar sem salvação. Então está aí a epidemia, a pandemia, para você observar que o tempo está próximo. Mas o que falar, amigos, dos terremotos, das inundações? O mundo vivencia terremotos. Você não sabe, mas todo dia mais de 1000 terremotos. Tem um site chamado Apolo 11, você pode chegar em casa daqui a pouco, já está na sua casa, né? Melhor dizendo, você pode observar quanto terremoto acontece no mundo, só que a grande maioria no fundo do oceano, e a gente não consegue sentir esse abalo sísmico perto de nós, mas o mundo sofre de terremotos. O Haiti, abalado por um grande terremoto. Lisboa, por um grande terremoto. Chile, grandes terremotos. E nós estamos esperando aí, o mundo espera um grande terremoto acontecer na Califórnia. É o The Big, o grande. Os sismólogos estão ali esperando com os seus aparelhos para medir ali como é que está a movimentação das placas tectônicas ali no fundo do oceano. A qualquer momento poderá haver um grande terremoto nos Estados Unidos. Mas onde se tem grande tranquilidade e paz, pode também ter um terremoto como aqui também no Brasil. E o que falar, amigos, das inundações? Inundações em vários locais. Vocês observam que tivemos o tsunami da Indonésia, 300 mil pessoas morreram. Tsunami do Japão, 30 mil pessoas morreram. São enchentes em vários locais do Brasil acontecendo, Rio de Janeiro, Minas Gerais, Nordeste do Brasil. Sinais que Cristo está voltando. Esses dias, aqui na Praia Grande, em São Paulo, mês de fevereiro, para ser mais preciso, estavam lá famílias, mães com suas crianças, brincando na areia da praia, de repente uma onda vem e inunda toda a praia, separa mães de filhos, um desespero. Os jornais noticiaram que o mar tomou conta das ruas. Escutem vocês, quando as águas do oceano começarem a transpor seus limites, perto estará o fim. O Senhor está pedindo o seu povo para observar os sinais da sua volta. E o que falar dos incêndios? O mundo vive em incêndios. O Pantanal, aí pertinho da região de vocês, incêndios. A Amazônia é incêndio. E o que falar de Portugal com incêndios? Austrália com incêndios, animais tendo que ser levados para tratamentos, todos queimados, muitos morrendo por conta dos incêndios. Também nós observamos prédios em incêndio. Esses dias, a grande igreja de Notre Dame, na França, incendiada. Aqui no Brasil, o Museu Nacional Rio de Janeiro incendiado. Sinais que Cristo está voltando, amigos. Eu poderia citar aqui outros sinais. Mas o que falar do mundo que perdeu a moralidade?
2 Timóteo 3, 15, 16, Timóteo fala que os homens seriam egoístas, jactanciosos, mais amantes dos prazeres que amigos de Deus. Perdeu seu amor pelos outros, agora você só vê pessoas que são egoístas e que não pensam mais que existe o outro. Pessoas que só querem seus desejos, esquece que alguém precisa de ajuda. O mundo está em crise e Jesus está voltando. Mas já queria já me preparar aqui para o final da nossa reflexão desta manhã, dizendo que existem pessoas que estão observando tudo isso, estão dando um sim para Jesus Cristo, para a sua palavra. Você que está recebendo as cartas de Deus, diga sim para Jesus. Não deixe que tudo isso passe desapercebido na sua vida, que cada sinal é importante para você. Eu poderia falar aqui das guerras que já invadiram o mundo. Se você nasceu na década de 90, já pôde vivenciar na televisão várias guerras. Guerra do Kuwait, guerra do Afeganistão, guerra do Golfo Pérsico, Estados Unidos em tensão com a China, com Coreia do Norte, e assim por diante. O mundo vive em guerra. O que falar da Primeira Guerra Mundial, 1918, Segunda Guerra, 1945? O mundo vive em pé de guerra. Cristo está voltando. Leiam em casa com carinho Mateus 24. Mas, amigos, escutem vocês. Eu tenho uma história aqui de alguém que estava tentando observar tudo isso. Ele começou a receber as cartinhas de Deus. Lá na Paraíba, uma moça chamada de Jane, uma senhora, ela começou a receber as cartinhas de Deus de uma amiga. O seu esposo, com 43, 44 anos de idade, passou por um transplante, estava sofrendo bastante, com muitas dores, e ela todo dia levava a cartinha e colocava o áudio da carta para aquele esposo escutar. Todos os dias. Primeiro dia, segundo dia, terceiro dia, quarto dia, quinto dia, sexto dia. Todos os dias levava a cartinha para ele escutar. Recentemente ela nos mandou um vídeo. E ela falou o seguinte. O meu esposo estava escutando o áudio da carta de Deus. E de repente, ele virou a cabeça e descansou. Ele faleceu. Na sua inocência, aquela senhora disse assim, olha, ele estava escutando a cartinha de Deus quando Deus colocou ele para dormir. Ó, meus amigos, Deus, ele não quer trazer a morte para nós, mas ele permite alguns momentos. Eu tenho certeza que aqueles que ouvem a voz do Senhor, aqueles que observam Deus falando, que observam as estações, o tempo, os sinais e dão ouvido à palavra do Senhor, o Senhor não vai lançar essa pessoa fora. Eu queria conhecer esse rapaz, esse senhor um dia que estava ouvindo a voz de Deus, quando o Senhor permitiu que ele descansasse. Orem pela Jane, ela está muito triste. Ela é uma viúva, mas que teve o seu esposo descansando. Ele faleceu ouvindo a palavra do Senhor, dando crédito à palavra do Senhor. E eu tenho certeza que ele entregou a vida a Jesus Cristo. Ele vai ressuscitar na volta do Senhor Jesus. O Senhor em breve virá. O Senhor vai aparecer no céu. Ele vai ressuscitar nossos mortos. Ele vai fazer com que nossos corpos sejam purificados para a gente poder ter uma nova vida, uma nova existência. Olha, nós já ouvimos os passos de um Deus que se aproxima. Não dá mais para ficar aqui. Você está bem agora, mas teu vizinho está com problema. Você está com saúde, o teu patrão, o teu amigo de trabalho está com algum problema. Não dá mais para viver aqui. Alguém pode dizer, pastor, mas está custando demais. Meu avô falava disso, eu já sou da igreja já faz tanto tempo, 30 anos, 40 anos, cadê que Cristo não volta? Pedro já falava disso também, que alguém ia dizer, olha, os avós já falavam, cadê Cristo que não volta? Escuta, meu amigo, você não tem que esperar muito para Cristo voltar. Você espera no máximo uma vida. A tua vida, 30 anos, 50 anos, 70, 90 anos,
apenas uma vida, você vai fechar os olhos, você vai descansar e você, como um passe aí de um sono, você vai acordar. Se você entregar a vida a Jesus Cristo, você vai ver o Rei, você vai ver Jesus voltar. Não vai ser por último dos que estão vivos ou que estarão vivos quando Cristo estiver voltando, todos juntos. Aí você tem que entregar o coração a Jesus Cristo, a tua vida. Você não sabe qual será o dia de amanhã, você não sabe se estará vivo amanhã, mas escute os passos de um Deus que se aproxima. Queria convidar meu amigo Nadson Portugal, que vai cantar agora esse lindo louvor, mas eu queria que você agora parasse um pouquinho. Enquanto o Natsu canta, você que está recebendo as cartas, você que está sendo instrumento também de Deus para enviar as cartas, por favor, para também, reflete na tua vida, reflete no teu dia a dia, entrega o que falta para ser entregue. Você precisa dar esse passo porque Jesus Cristo está voltando. O esposo da Jane, ele faleceu escutando a palavra do Senhor. Nós não sabemos como será o nosso amanhã. Eu só sei de uma coisa, que Cristo vai voltar e ele vai dar vida para aqueles que morreram no Senhor, para aqueles que estão firmes. Fica firme aí, Natsu, meu irmão, por favor, louvar o Senhor agora e coloca o nosso coração para perto de Deus. Eu quero agora cantar um hino de louvor, um hino que fale do dia final. Quando a natureza em terrível comoção anunciar que é chegado o dia do Senhor, quero lhe dizer que o caminho aberto está, que já posso ouvir os passos de um Deus que se aproxima. Ouço os passos de um Deus que se aproxima. Ouço os passos do meu Rei Salvador. Posso ouvir o som de trombetas, posso ouvir o som de louvor. É Cristo voltando nas nuvens do céu para levar-nos para o lar. Oh, quão glorioso será o dia em que verei Jesus voltando nas nuvens do céu.
com anjos incontáveis, cercando o trono seu, enquanto os remidos proclamam glória ao rei. Quero lhe dizer que o caminho aberto está, que já posso ouvir os passos de um Deus que se aproxima. Ouço os passos de um Deus que se aproxima. Ouço os passos do meu Rei Salvador. Posso ouvir o som de trombetas, posso ouvir o som de louvor. É Cristo voltando nas nuvens do céu para levar-nos para o lar. Ouço os passos, é o meu Deus que se aproxima. Do meu Rei Salvador, posso ouvir o som de trombetas, posso ouvir o som de louvor. É Cristo voltando nas nuvens do céu para levar-nos para o lar. Para o lar. Obrigado, Natsu, por esse lindo louvor. Nos fez lembrar dos passos de um Deus que se aproxima. Deus te abençoe, meu irmão, meu amigo, pelo lindo ministério. Mas eu queria agora orar, mas antes queria te fazer um apelo todo especial. Você que já é da igreja, você já está há anos na igreja, hoje é o dia de pensar na volta de Jesus. Você tem algo a melhorar na tua vida, a deixar que não é do Senhor, que não pode levar para o céu? Então coloca aí no chat: eu decido hoje me preparar mais para a volta de Jesus Cristo. Eu decido hoje ser mais fiel ao Senhor. Decido hoje entregar mais pessoas para perto de Jesus. Levar pessoas para perto do Senhor. Coloca aí no site, no chat. Mas olha só, você que por acaso não deu um passo especial agora de entregar a vida a Jesus Cristo, eu digo assim: eu quero em breve me batizar. Quem sabe no final agora do programa do Conectados, eu quero entregar a vida a Jesus Cristo, eu quero me batizar. Coloca assim: eu aceito, pastor, eu quero me batizar igual aquele senhor, porque eu não quero, quem sabe, descansar sem estar com a vida pronta para ver Jesus voltar. Coloca aí: eu quero, eu aceito. Deixa o Senhor abençoar você. Vamos fechar nossos olhos e falar com Deus agora. Deus Todo-Poderoso, Deus Eterno, muito obrigado pela tua palavra, muito obrigado, Deus, porque o Senhor Jesus, antes de ir para o céu, na sua primeira vinda aqui nessa terra, ele delineou o que iria acontecer antes da sua volta. Ele falou para os discípulos que iriam acontecer vários sinais no céu, na terra, entre as nações,
guerras, terremotos, fomes, pestes, epidemias, a falta de amor, violência. O Senhor Jesus também falou que esse evangelho iria ser pregado antes da sua volta, e essa manhã, essa madrugada, é uma prova de que isso está acontecendo, que em breve o Senhor vai voltar. Eu queria, nesse momento, Deus, entregar a todos que aqui estão dizendo: Senhor, eu quero me preparar mais, eu quero recomeçar minha vida com o Senhor, eu quero deixar o mundo e avançar para Canaã, para Jerusalém, para o céu. Mas também eu quero agora, Deus, pedir a tua bênção para aqueles que estão dizendo: eu aceito, eu quero me batizar em breve, agora no final desse programa, eu estou recebendo as cartas de Deus e quero responder com um sim para Jesus Cristo. Coloca, meu irmão, aí nesse momento no chat, confirma, seja corajoso, deixa Jesus fazer o trabalho na tua vida, ele te dá paz. Ó Deus, nos deu o privilégio de ver o Senhor Jesus Cristo voltar, eu te peço, nesse nome, Jesus. Amém. Deus abençoe vocês. Pastor Tony está sem áudio, Pastor Tony, eu acho. Espírito Santo desceu hoje aqui no nosso canal do YouTube, nos canais que estão sendo apresentados em todas as igrejas. Pastor Jair, obrigado por essa linda mensagem. E Jesus está voltando mesmo, queridos amigos. Vamos nos preparar, vamos estar firmes. Eu quero, nesse momento, terminar a nossa programação agradecendo o pastor Jair, Nadson Portugal, todos os demais que participaram aqui presencialmente, aqui no nosso chat também, e as pessoas que estão, nossos internautas que estão assistindo, mais de 1000 pessoas assistindo todas as manhãs. Isso é um milagre, um verdadeiro milagre, buscando ao Senhor nas madrugadas. Eu queria aproveitar para que você fosse mais efetivo, nós fôssemos mais efetivos. Nós somos um time, nós queremos ver Jesus voltar, nós queremos ver pessoas sendo salvas. Então, antes de terminar essa programação, compartilhe o link, compartilhe esse link, vai ali embaixo compartilhar e compartilha com o máximo de pessoas possível. Assim, durante o dia, as pessoas também vão decidindo. Tem aí no chat o nosso... formulário, é um cartão de decisão. Esse cartão de decisão, você clica nele e tem ali algumas perguntas, você coloca o seu nome, seu telefone, mas coloque ali, clica, faça um checkmark ali na parte eu desejo ser batizado. E se Deus quiser, nós vamos batizar você no dia 8 de manhã, na madrugada, ao vivo, todos juntos. Vai ser um grande batismo. Então, queridos amigos, compartilhe também a cartinha em áudio e a cartinha escrita. A pessoa pode responder a cartinha ali no próprio WhatsApp. Então, isso vai ser uma grande bênção. E os milagres vão acontecer como esse que aconteceu lá na Paraíba. Obrigado, pastor Jair, por compartilhar. E olha, tenham todos um bom dia ao lado do nosso Senhor Jesus Cristo.